Boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Dofus e hoje estamos aqui para mais um calabouço. Tanto será o calabouço das larvas. Portanto, para chegar aqui você tem que ir nesta posição, menos 2, menos 5, depois entrar por um túnel, como se fosse para as minas, e depois tem que percorrer um caminho todo. E para entrar no calabouço você precisa de ter um ovo de larva dourada e depois clicar duas vezes e poderá então entrar no calabouço. Se você entretanto estiver a meio do calabouço e depois voltar atrás, ir para sair do lugar, depois para voltar terá que começar tudo outra vez, porque aqui não há nenhum NPC que teletransporte para o ponto em que parou. Assim sendo, este vídeo será, digamos, já o terceiro calabouço. Aliás, o quarto, depois do calabouço da areia, do Batofo e do Escarafolha. Mas, no entanto, eu já gravei muitos outros, aliás, quase todos, antes deste vídeo. Mas, no entanto, quero pôr este agora, porque este tem que ser mesmo agora. Não consigo deixar na última sala e depois voltar, porque não dá para fazer. Portanto, é o único calabouço que eu conheço, até, que não dá para fazer isso. Portanto, as conquistas. Onde é que está? É o pusilânime, que é não terminar ao lado de um adversário. Aliás, não terminar, não é? Não terminar, exatamente. E o versátil. O versátil à partida será fácil. Agora o pusilânime, como temos a Osa, o Steamer, etc. Mas eu creio que são raças, a maior parte são raças móveis. Portanto, não deverá haver muitos problemas. Antes disso, eu queria agradecer a todos os que comentaram os vídeos anteriores, sobretudo os vídeos do Calabouço da Areia e do Procurado. É assim que tem que ser em todos os vídeos, ok pessoal? Deixar os vossos comentários, os vossos likes, caso realmente tenham gostado do vídeo. E outra coisa que eu queria dizer é quanto às formas de fazer camas e dupar. Eu ainda não tive tempo para trabalhar nisso, porque ainda exige um pouco de tempo. Eu neste momento estou a ter uma fase de provas na faculdade, portanto ainda não tive tempo para gravar isso, mas será com certeza em breve que irá aparecer no canal. Se continuarem assim, obviamente, deixando os vossos likes e os vossos comentários. Portanto, vamos lá. Provavelmente poderei falhar a conquista, mas bom, pelo menos estará aí o calabouço gravado. Portanto, vamos lá. Então, vou começar aqui. Convém deixar chars de agilidade mais para a frente. Aliás, vamos já pôr os chars que têm que ficar cá atrás, que é awesome, porque senão ficam bloqueados e depois eu não consigo andar. Mas à partida não haverá grande problema. À partida. Portanto, isto até é bom, eu consigo atacar a larva. Ok, o que eu vou fazer com o rolo? Deixem-me só pensar. Provavelmente eu consigo... Exato, vou fazer uma adaga boomerang, pôr uma bomba. Provavelmente é isso que temos melhor a fazer, a menos que eu acerte... Ah, convém matar... Ah, ele tira 2 PA. Atenção, cuidado com isto. Vou aproveitar até já bater ali no boss. E vamos pôr uma bomba... Pôr uma bomba aqui. A tendência, exato, a tendência é eles avançarem mais para aqui, portanto. Vamos ver. Uma coisa chata nestes monstros é que eles têm um feitiço que lhes dá, como é que eu ia dizer, reflete o feitiço. 2 PAs. Posso usar arma, possivelmente. E vou usar a fuga, portanto a larva vai se colar a mim e eu vou usar a fuga e depois vou voltar a esta posição. Espero eu que ela faça isso. Sim, vai fazer isso. Eu não sei se ela ativou o seu escudo, ativou, portanto esta é a parte complicadita. O que passa atrás do escudo é o veneno e algumas invocações como o sincro. Aliás, eu até posso fazer uma coisa engraçada. Ou não, não vamos fazer. Não vamos fazer coisas engraçadas. Queria dar dano em toda a gente. Mas... Vou fazer aqui. Vou ficar aqui.
Não vou usar a armadilha de silêncio para já, porque os mobs ainda estão relativamente distantes. Escafandro. Portanto, eu não posso atacar aquele ali. Vou já curar um pouco a minha Sheller. Vou ficar por aqui. De preferência, colocar os personagens longe. Ora bem, eu consigo bater em alguém que não tenha escudo. Isto para ir no turno 3 é que, aliás 4, é que vai começar a ser mais fácil, que eu posso atacar toda a gente. Este aqui ainda não tinha o escudo. A azul é a única que não mete escudo, os outros metem todo escudo. Portanto, vamos deixar estes longe. Eu se calhar até vou colocar um tofu. Ah, e já agora as bombas da Roller também, a reflexão do feitiço não resulta. Ou seja, você se colocar dentro do glifo não reflete o feitiço. Você pode usar. Vou ficar até aqui. Ela vai bater na azul, exato, boa, bem menino. Uff, a tirada de PA. E as invocações, começam a haver aqui bastantes invocações. O glifo da Robler vai ajudar. Aliás, eu posso fazer aqui. Aí só tem 4 PAs. 4 PAs não dá para fazer nada. Pois é, 4 PAs não dá para fazer muito. Vamos até fazer uma coisa. Que é a Sheller vai trocar comigo. Muito bem. Consigo bater na azul. Okay. Eu acho que devíamos era fugir. Vou usar uma fuga. Ok, assim ela está bem presa. Vamos continuar com o veneno. Este boss é um pouco complicado por causa daquilo que vocês estão a ver ali. Uma armadilha do silêncio. Teria que andar duas. Perfeito. Se ele andar seria mesmo perfeito. Os personagens da agilidade de preferência ficarem mais perto. Não sei se ele precisa de linha de visão para... para bater. Mas assim que o reflexo do feitiço passar, eu vou conseguir atacar toda a gente. Vamos fazer o seguinte, vamos pôr uma torre de cura. Porque isto parece-me que vai ser um pouco mais complicado do que eu previa. A armadura de sal na minha roller não vai proteger muito, mas... Aliás, nem sei quantos danos é que reduz. Mas bom, deu crítico. Ah, se este avançar seria ideal. Isso, boa. Eles estão todos com a armadilha de silêncio. Matou o meu tofu, mas bom. Isso eu já não posso fazer muito. Posso fazer um ataque. Ok, e pôr mais uma árvore. Vamos jogar à distância. Ok, desde que é infalável não me atrapalhe muito. Vai morrer. Morreu. Já morreu. Portanto, o feitiço que passa no próximo turno. Estou na dúvida o que é que eu poderei fazer. Vamos buffar alguém. Vamos buffar o Steamer. O Steamer bate bem, portanto vamos buffá-lo. Aliás, ele está com muitos PMs por causa do... Deixa-me só concentrar aqui. O objetivo é não ficar preso. Puf,
Foste atirada. Ah, perdeu 115, not bad. E ele está numa boa posição para eu meter nos glifos. Aliás, 3 PAs. 3 PAs, os PAs exatos para eu fazer isto. Ok. Eu não sei se já falhei a missão. Acho que não. Mas não tenho a certeza. Eu acho que não. Bom, eu vou ficar aqui no meio de propósito. Ah! A bomba que não morreu. Podia fazer isso, mas. Aquele já acabou o escudo. Ah, esta larva. Exato, esta larva não tem o. Pena que eu não bato muito. Vamos à fuga. Sem célula secular. Ai, quase 33 pontos de vida. Exato. Mas também já vai morrer, o Cerame já vai matar. Ainda é complicado fazer esta conquista. Portanto, vamos usar veneno. E vamos. Eu acho que agora devemos avançar, senão vai ser complicado. Deixa-me pensar. Puf, estou com 10 PMs. Este ainda está com escudo, aquele não. O que devíamos fazer até era pôr uma. Uma arpoadora aqui. E vamos curar alguém que precise. Sim, já está ativada a arpoadora 165. Vai nos fazer jeito a arpoadora daqui a pouco. A Sadida ficou bloqueada. Vou fazer aqui uma liberação. E mais nada. Começar a plantar árvores em tudo quanto é sítio. Começando por pôr uma lá em cima. Aliás, se eu pudesse. Exato, perfeito. E não vamos avançar demasiado porque eu tenho medo de ficar bloqueado. Ah, a inflável sempre a curar. A inflável por acaso é espetacular. Temos que matar. Ora bem, tofu 4, posso dar PAs e dano, mais nada. PA e dano. Manter sempre a Osa longe. Ah, ele foi bater no boss, ok. Uf, esta tirada de PA é que. Ele não faz mais nada, o boss não... só invoca e tira PAs. Nem isso consigo fazer. Vou fazer isto. Vamos fazer uma remissão desta vez. Aliás, deixa-me ver como é que é o feitiço do boss. Larvema. Ah, ele usa em toda a gente. Toda a gente. Uma forma de puxar aquele ali. Aliás, será mais fácil só fazer isto. Antes que ele volte a ter lá o feitiço, senão. Extremados. Posso fazer aqui uma coisa. Aliás, ui, com 4 PAs não dá para fazer nada.
4 PAs novamente é muito pouco. Se eu atacar o Steamer finaliza. Provavelmente. Vamos ficar no. Ficar aqui. É bem, tenho que evoluir a torre, a guardiã. Estou com 10 PAs, o Steamer não perdeu muitos PAs, ainda bem. Já vamos em 15 minutos de vídeo, é. Esta conquista é um pouco demorada, realmente. Pois, supostamente. Aliás, eu consigo fazer duas coisas. É melhor não brincar com o fogo. Vamos simplesmente matar a larva. E vamos evoluir a nossa torre. Ok, perfeito. Agora, supostamente. Aliás, a Sadie. A Sadie não. Nice, crítico, matou logo não sei quantas larvas. A Robert consegue matar a outra. Ah, esta cura, assim é que eu gosto. Ora bem, nós não temos invocações, Osa. Vamos ter que jogar. Eu acredito que o Tofu é uma boa opção neste momento. O Tofu consegue ir ali atacar a larva. Apesar da Robert já conseguir fazer isso. Ah, ele vai atacar a Shinlarva. Ok. Ui. Se fores para aí. Ora bem, só posso usar imã uma vez. Vamos puxar a Shelver, vamos. Se calhar até punha. Ah não, não tenho mais PM. Ah, já começa a fazer dano. Já começa a bater bem isto. Contrapartida, não consigo fazer nada ali. Eu tenho quantos? 9 PAs? Consigo fazer isto? Aliás, eu consigo fazer uma coisa interessante. Ah não, a maré só tem 2 de coisa. Não é? A maré só tem. Exato, 2 de alcance. É o que dá. Aí se. Só precisava fazer ali um relaxar. Só precisava fazer ali um relaxar. A larva vai morrer. Perfeito. Espera, eu consigo fazer, deixa-me pensar. Pensa rápido. Isso, consegui fazer o que eu queria, uff. Vamos curar um bocado. Tumba! Lindo menino! Assim é que eu gosto. Agora vou tentar tirar-lhe os PMs. Que jogada bonita! Ainda vou fazer a missão, espetacular. Temos ali uma lunática, me tirar PAs do boss não era mau. Ou então uma bloqueosa, uma. Enfim, uma coisa qualquer para bloquear. Por mais aqui qualquer coisa. Ah não, podia ter posto na diagonal, que burro. Podia ter posto uma árvore na diagonal do boss. Mas bom, faz mal. O que eu posso fazer agora é pôr um Google para bloquear a larva. Agora a bomba não vai morrer, não. A bomba não vai morrer. Vamos dar sapo. Resistência natural. E vamos dar grito urso na Roblard.
Ok, não dei PMs ao. Porquê é que isto acontece sempre? Não dei PM. Eu acho que ele vai perder PM. Não, não perdeu. Uf, está quase a morrer. Ele está quase a morrer. 214 de vida. É só eu fazer um pequeno imã. E GG. Ora, aí está! Lindo menino! Bem jogado, pessoal. Pusilânime e versátil desbloqueados. Aí está. Espero que tenham gostado deste videozinho. É um vídeo. É assim, eu acho que estes vídeos ajudam imenso a aprender a jogar com as raças, mas mesmo muito, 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 muito. E olhem que eu até estou cansado hoje. Se eu estivesse realmente com energia, teria feito uma jogada ainda mais bonita. Mas é assim, com poucos PAs e poucos PMs, que você vai pensando nas melhores jogadas. Porque com pouco você consegue fazer muito. Um bom jogador é isso que faz. Com pouco consegue fazer muito. Não quero dizer que eu seja um bom jogador, para já, mas é assim que se aprende a ser um bom jogador. Portanto, é isso, pessoal. Espero que tenham gostado deste vídeo. O calabouço está feito. Fizemos as duas conquistas. Não sei qual será o próximo vídeo, depende muito do meu tempo. À partida será calabouços, mas quando eu tiver uma aberta, faço então os vídeos de camas e de profissões. Portanto, até lá, desejo-vos um excelente dia. E então espero que tenham gostado deste vídeo. Se realmente gostaram, digam aquilo que disse no início do vídeo, deixem o vosso like e comentem o vídeo também. Portanto, até ao próximo. Falou!